Ana Clara do BBB 18, foto, reprodução, terceira colocada do BBB 18 ao lado do pai, Ana. Clara revelou o que tem feito após deixar o reality, a jovem contou que está trabalhando muito com presenças VIPs e campanhas publicitárias por todo o país, no entanto, ela revelou que no campo amoroso a situação não está tão boa, pois nem beijo na boca está conseguindo, o povo não vem falar comigo, acho que tem medo, estou sem beijar na boca há um tempão, desabafou em entrevista ao Extra Popó. Dá adeus ao boxe e alfineta jogadores de futebol, meu esporte é sério, além disso, a ex-BBB disse que quer deixar a casa dos pais, eu quero ter meu espaço, minha vida. Estou madura para isso, minha mãe me ajuda muito, mas tenho que aprender a administrar as coisas sozinha, quero ter meu espaço e me sinto preparada para esse momento, comentou. De noite bate recorde de Ibope e vence Globo pelo segundo dia seguido, confira. Os consolidados de quarta-feira, 18 de maio de 23, a ruiva falou ainda que pretende seguir a carreira na TV, quero muito focar na carreira artística, acho que vai ser legal, gostaria muito de apresentar algum programa porque me identifico e as pessoas vão ver o que gostaram de assistir nos 88 dias no BBB, contou Bruna Marquezine da Trabalho Dor de Cabeça. Na Globo siga o TVFOCO no Instagram e fique por dentro de tudo, clique e toque aqui.